Jovem Barak halai ba buka servisu iha rai liur tamba lakung Esperansa ba Stadu Timor Leste. Timor Ansir nebe halo viazem barai liur ho dibuka servisu liuli iha Portugal no Inglaterra hasur dificuldade o wen tamba latui regras. Publiku preocupa ho dificuldade nebe Timor Ansir ne enfrenta iha na San Selu tamba mas ke sira ba privado mai be sira sida un Timor Leste. Mai be presidente republika hasa deklarasan ofisial ida katak estaru Timor Leste sila responsabiliza problema nebe Timor Ansir enfrenta iha Portugal, Reino Unido no Inglaterra. Mas que nune, sociedade civil considera Timor Ambarak babuka servisu e estrangeiro tamba la con esperança ba estado nebe la consegue resolve problema de desemprego iha Timor Leste. E tem Estado, e tem governo, lá investe em setor, ser né, para criar campo de trabalho. Primeiro, por exemplo, a loco orçamento não é adequado para a área, para o setor agricultura. Para o setor, se não é uma coisa que precisa, ato desenvolve de acreditar em Railara. Se o setor, se não é uma coisa, e alocamento, orçamento, alocação orçamento não é adequado de ativos, claro que o Estado local campo de trabalho ba jovens serne e siramos se las aí sirnrain agora e tarika ta kita ni jovens serne bara sira ba Inglaterra ba Portugal husi perspectiva ne vema kamere kata ne as revolta ida ne vema halo ba governo rasi ba estar tama sera sira senti railaran situsan moris la favorece basira e tare kata campo de trabalho leija agora sira tu ba serviço e tare fatin ser selo com os leija setor ser bem ka produtivo atu sira bele ba bele investe ser ni energia ba ansa setor agricultura setor ser selo nemos la cria di dia então sira halo revolta de sira sai husine sira tam sira buka moris de clio a me bater se amne rain do que a meter se amne rain. Agora, no der estado, ha cara kala koi, e a responsabilidade toma. Hanesan amanida ho inan, e a new one ve con sai bene, ni buka tuir. No nemos hanesan estado. E a responsabilidade toma, e a dever toma, a tu hare fale, a new one serre, e lori fila fale mai. Então, governo e obrigação a tare a tu buka tuir, agência serneve maka facilita sirvane agencia ne legal ka la ka ilegal para tama la bele haloteros fali e tenie marsira iha rain be ma serva base badar su secretaria estado formação profissional no emprego e ha tenia ringua san lura signen identifica número de desemprego e Timor Leste quase riuntolo nulo resignen de da uneti morang nebe estado facilita ba servisu e Australia no Korea do Sul quase riungnen Timor Leste nebe ada daun ne hasur dificuldade ihna san selu khanesan na hitu iha Abu Dhabi na sanu resintolu iha Alemanya na Ruanulu iha Malaysia no Barak liu iha Portugal Abraham Amaral anisetu leite Yemen